Pronto pra correr. Eu não acredito que eu vou correr. É parecido. Mas isso vai ser bom. Isso aí. Saca só a cara. Meu nome é Bob. Já passou da hora de correr com esses novatos. Não subestime os da velha guarda. Hoje todos os olhares estão em... E começou! Criar uma confusão. Bombas armadas na... E lá você vai! Praticamente todo mundo! Fica cada vez mais... Você não vai escapar dessa! Oh, aí vão alguns foguetes teleguiados. Derrubou vários. Tá de brincadeira. O alvo supremo está na pista. Oh, não. Foguetes. Eu devia ter falado com cuidado. Eu fico com isso. Vai pra lá, amigo. Cuidado, bomba! Gostou da surpresinha? Não tem nada de errado com uma vantagem. Uau! Valeu, galera! Pensando que eu era uma senhora boazinha. Foguetes lançados! Se alguém quiser pontos extras, aí estão! Ainda tem tempo para desistir. Mas que belezinha. Não é hora dos amadores, criança. Para de fingir e começa a correr logo. Está dando o melhor possível de si. Você não é páreo para mim. Vai ver. Você está prestes a aprender a lição da sua vida. Esse aí! Nunca aprender a fazer isso? Tenta procurar isso no céu! Uma hora perfeita para usar os foguetes! Vou desistir agora! Foguetes no ar! Essa é novidade! Até mais! Isso não foi meio aleatório? Você nunca vai ganhar. Mesmo tiro de foguete? Que é isso? Grande parte dos carros foi eliminada com isso. Isso acabou de ficar mais interessante. Ah, você consegue fazer melhor. O tempo está quase acabando. Ah, acertou direitinho. Eles dispararam. Isso aqui, pessoal. Essa foi a eliminação. Que show! Sou o Chick Hicks e bem-vindos de volta ao Alfinetadas do Chick. Hoje vamos falar do Smoke, uma verdadeira lenda da história das... De volta a Londres, Inglaterra, galera! Estamos felizes por se juntarem a nós, porque temos uma grande atração hoje! Vai deixar tudo mais nada largada! Uhul! Aí vão as...
vai terminar bem pra você. Olha só que surpresa! Agora... Disparo rápido foi disparado. Inacreditável! Se livrou de vários carros só com um. Quase me sentindo mal. Esse carro vale vários pontos. Eu não costumo. As coisas vão ficar explosivas agora. Uhul, muito bom! Isso foi incrível! Eu tenho. Agora eu já vi de tudo. Impressionado. Essa é novidade. Oh! A gente está perdendo agora. Aí vão os foguetes. Eu preciso voltar. Mas como assim? Se alguém tiver pontos extras, aí estão. Ah, eu devo ter merecido isso. Ah, foi só um errinho de nada. Criança, aí vão as compadres. Uau, não acredito no que estou vendo. Eu que mando isso aqui, pessoal. Tem que aprender. Quantos carros foram com esse disparo? Esse não é o tipo de corrida onde vai querer se meter. Eu não me esqueço, Fábio. É esse que você tem que pegar, esse aí! Ai, e lá você vai, praticamente todo mundo! Grande parte dos carros foi eliminada com esse! Você quer mesmo estar aqui? Foguetes teleguiados disparados! Outra surpresinha? Vamos criar uma confusão. A gente se vê na linha de chegada. Puxa, isso afetou mesmo o meu chassi. Claro. Cuidado com os foguetes! Eu que mando um saquinho, pessoal. Que tal o aquecimento? Vamos! Os competidores têm que correr, estamos ficando sem tempo. Nossa, é difícil. Mandando bem nessa eliminação. Puxa, isso afetou mesmo o meu chassi. Acabou o tempo. E com isso, o presente de eliminação termina. Esse é o Alfinetadas do Tic com Tic Higgs. Sou o apresentador Tic Higgs. Estamos na Flórida, no Autódromo Internacional, local de um dos eventos mais aguardados. E começou muito bem. Ah, isso vai ser divertido pra dar. As coisas vão ficar explosivas agora. Uhul, muito bom, isso foi incrível. Então foi por aqui que eu passei. Esses foguetes teleguiados travaram em alguém. Isso vai causar uma bela confusão. Isso foi incrível. É assim que se faz uma eliminação. Olhem, amigos, temos um alvo especial. Até você. Isso vai deixar tudo mais interessante. Bombas armadas na pista. E lá se vai praticamente todo mundo. Sem problemas pra mim. Derrubou vários. Tá de brincadeira.
aqui? Gostou da surpresinha? Não sei bem o que aconteceu. Aí vão os foguetes. Isso acabou de ficar mais interessante. Que é isso? Grande parte dos carros foi eliminada com esse. Isso vai deixar tudo mais interessante. Vai, Luiz, e gruda nessa pista. Isso não se aprende no simulador. As coisas vão ficar explosivas agora. Vai, tá solavando. Vamos criar uma confusão. Para de discutir, começa a correr logo. Tem que aprender da forma que eu preciso voltar lá. A gente está perdendo agora. Eu adoro te despachar. Uau! Não acredito no que estou vendo! Isso não é um passeio de... Esse carro vale mais de fogo. E lá se vai praticamente todo mundo. Foguetes teleguiados disparados. Não, quem mandou essa aí? Que é isso? Grande parte dos carros foi eliminada com esse. Olha, galera, vou te falar um negócio. Essa aí foi no momento preciso. Sem problemas pra mim. Eu não costumo ficar maltratando outro corredor. Você não tá no nosso jeito. Confia em mim, isso não vai terminar bem pra você. Essa é você. O alvo supremo está na pista. A corrida tá acabando. Preciso correr. Quase me sentindo mal por isso. Tá prestando atenção? Foguetes lançados! Isso aqui, pessoal. Parece que tomei meio fora de forma. Bem-vindos de volta ao Alfinetadas do Tic. Eu sou o Tic Hicks. Vamos falar sobre a lenda viva Louise Nada Modesta. Ela acabou tendo muito azar hoje e a corrida escapou pelas rodas dela. Ela não tinha o que fazer para evitar. Então, Smoke, alguma coisa que gostaria de comentar? Bom, eu não vou esquecer dessa corrida tão cedo. Eles